E aí, minha gente, aqui é a Lídia Moura e você está na ClickSound. Antes de mais nada, se inscreve no canal, curte esse vídeo e compartilha pra geral, que eu tenho certeza que você vai amar. E é claro, roda a vinheta aí, DJ, bora pro vídeo. E no vídeo de hoje, a gente vai conversar um pouquinho sobre uma coisa muito interessante. O que você deve levar em conta quando for comprar uma central multimídia? Como vocês sabem, existem várias marcas, modelos e tipos de central multimídia, que inclusive tenho alguns aqui para mostrar para vocês, que é o Kinup KP C21DT, temos também o HTEC HT7120 e temos um da Pioneer A208VBT. E todos esses aqui, todas essas centrais, a gente fez vídeo e os vídeos já estão aqui no card. Então, se quiser dar uma olhadinha para conhecer um pouquinho mais, entra aqui no card que você vai entender melhor. A primeira coisa que você precisa avaliar é como vai ser o seu uso. Não é verdade? Como que vai ser o seu uso? Você usa bastante recurso ao mesmo tempo? Você ouve música, usa o GPS, Bluetooth, tudo ao mesmo tempo? Se você usa, então você precisa de um processador mais rápido e também uma memória interna melhor. Segundo item que você tem que avaliar são as câmeras, a entrada de câmeras, porque várias centrais já vêm com a entrada de câmera de ré, mas você precisa também da câmera frontal. Então, se você precisa dessa câmera frontal, já temos vários modelos, inclusive até na ClickSound mesmo, temos vários modelos com essa entrada de câmera frontal. Então, esse é o segundo item que você tem que avaliar. E o terceiro item são funções de conforto, que é o espelhamento ou a interface. O espelhamento é basicamente você duplicar a tela do seu celular na tela da central multimídia. Você pode controlar a tela do celular na tela da central, isso dependendo do modelo, que tem alguns que não aceitam. Já a interface é algo mais simples, você vai simplesmente plugar, o celular na central multimídia. Enquanto você dirige, você vai conseguir mexer em algumas funções, mas são só em algumas, essa é a diferença. Por exemplo, você não vai ter acesso ao YouTube, ao Netflix, alguma coisa assim que tire sua atenção enquanto você está dirigindo. As duas principais interfaces, uma é Android, que é o Android Auto, e a outra é para o iPhone, que é Apple CarPlay. O próximo item é você observar qual a versão de Android que vem na central. Tem alguns aparelhos no mercado que ainda usam Android 6, sendo que hoje em dia os aparelhos mais novos já vêm com a versão 9 ou 10. Qual a maior dificuldade de você usar esse Android antigo? É que você vai ter a incompatibilidade para usar alguns aplicativos novos, alguns aplicativos atualizados. Outra coisa legal e importante de você observar é se ele vem com GPS, Bluetooth e TV. A maioria deles vem com Bluetooth, por exemplo, esses três aqui, todos eles têm Bluetooth. Já a TV você vai encontrar nos aparelhos mais completos. O GPS você já vai poder usar ou por espelhamento, ou por interface, como eu já tinha explicado antes. Se você tiver com uma multimídia que tenha Android, é só você baixar o aplicativo GPS para poder usar, é super fácil. Algumas centrais permitem que você instale o GPS offline por cartão de memória, pendrive, etc. Por exemplo, o GPS TomTom. Próximo item, comando de volante. No geral, os carros chinês, japonês e coreano não precisam de interface. A interface é uma peça que vai converter a linguagem dos carros de outros países com os carros asiáticos. Por exemplo, os carros da Hyundai, Honda, Toyota e alguns carros da Chery. Alguns MP5 baratos não têm esse recurso, então você tem que tomar muito cuidado quando você comprar, porque se você precisa desse recurso, às vezes você compra pela internet, R$250 e não vem com esse recurso, então toma muito cuidado. E por último, a potência, que causa muita confusão quando às vezes você está vendo algum anúncio na internet. Por exemplo, você vê uma central multimídia que diz que tem 50 watts, mas ela está em 2 ohms. Se os falantes for de 4 ohms, ele vai tocar apenas 25 watts. Ou seja, você precisa avaliar também a impedância da central multimídia, não só os watts. Essas foram as nossas dicas de hoje. E por último e não menos importante, você vai comprar a sua central multimídia aqui na ClickSound com o melhor preço, melhor qualidade, com garantia e a entrega mais rápida do Brasil, é isso mesmo. Então você não pode perder. E não esqueçam, sempre procurar um profissional especializado para fazer a instalação do seu aparelho. É isso aí.